Amigos do programa Cá Entre Nós, é com grande satisfação que eu estou hoje estreando a terceira temporada do programa aqui em Novo Hamburgo. A Vale TV, que vai para vários lugares, tanto da região do Vale dos Sinos quanto para o mundo, através do aplicativo Vale TV Play. Então tá, pessoal, estou muito feliz aqui, estou no Toast e hoje tenho duas entrevistadas muito especiais. Primeiro eu vou conversar com Cris Skrings, a chefe de cozinha que está conquistando corações aqui em Novo Hamburgo. A Cris se formou na Unicinos, na gastronomia da Unicinos, e vai apresentar para a gente um risoto que vou te dizer. E depois eu vou conversar com Rose Ribeiro, diretora do Senac Novo Hamburgo, e vai falar de alguns projetos novos. Sabe que trocando ideias com ela nos bastidores, a gente lançou no ar, exatamente agora, um novo projeto do Senac para gastronomia, que vai ser a segunda do Chef. Fique ligado, fique comigo, começando então a terceira temporada do Cá Entre Nós. Olá, amigos do programa Cá Entre Nós. A gente está aqui no novo Toast, agora sob o comando da Débora Killing e do Fernando Killing. E, claro, falando em gastronomia, falando em Toast, eu queria conversar com a chefe, né? Claro, como sempre faço em pautas de gastronomia, saber um pouquinho mais da história dela. Essa jovem chefe, a Cris Skrings, tem um sobrenome russo, ela disse que vem dos avós, é isso, Cris? Bisavós. Dos bisavós. E a Cris estudou gastronomia na Unicinos, tá aqui no Novo Toast, e veio trazer uma proposta bem contemporânea, e bastante inusitada e bastante interessante no, na mistura de sabores. A gente teve a oportunidade recentemente de provar em degustação o cardápio novo do Toast. E eu gostaria até que a Cris desse uma detalhada nesse cardápio e falasse um pouquinho das suas inspirações para o novo Toast e a nova etapa de gastronomia aqui na cidade de Novo Hamburgo. Tudo bem, Cris? Tudo certo, sim. O cardápio, como é que foi elaborado? Assim, quanto tempo tu levaste e qual foi a proposta do teu cardápio novo aqui pro Toast? Na realidade, foi tudo muito rápido, assim, né? A gente teve que criar... Porque eu entrei e a gente já tinha que ter dado essa mudada para conseguir mostrar pro público que tinha... A gente conseguiu atingir um nível de proposta diferente, né? Uhum. Passar isso pro público. E então o cardápio foi elaborado em algumas reuniões, assim, acho que umas duas, no máximo três semanas. E a gente quis trazer, então, para ele impresso e para ele ir para a mesa também, essa proposta contemporânea. Ou seja, cidades cosmopolitas e... Como eu vou te dizer? Esse é transformar a comida em arte, na realidade, né? Eu busco muito cozinha de terroir e também pesquiso muito em tendências de food design e também de fusion cuisine, também sabores novos, né? E então dentro disso o cardápio ficou bem, bem bacana, como vocês puderam ver algumas opções na reinauguração, né? O Toast tem até essa pegada assim meio nova-iorquina, né? Ele tem assim na decoração e na formatação dele, já tem essa pegada nova-iorquina. Então o teu cardápio, ele passa por várias cozinhas, né? Essa ideia cosmopolita é justamente isso, porque vem inspirado na ideia de uma cidade em que vem pessoas de todos os lugares, né? E Novo Hamburgo, aos poucos, foi se tornando também uma cidade assim, guardada as devidas proporções, claro. Mas eu digo assim, em relação a Porto Alegre, Novo Hamburgo tem essa proximidade com Porto Alegre e também tem essa coisa cosmopolita, né? Assim como São Paulo, né? E outras cidades. E eu queria ver contigo, assim, quais foram as tuas inspirações na cozinha internacional? Quais foram os países que tu elegeste para fazer parte desse cardápio? Ou as regiões, ou o terroir, enfim... Okay.
prestar atenção no cardápio, todos os nomes dos pratos são de cidades pontos, assim, né? Então, a gente buscou Nova York, Chicago, Portland, My Hong, tipo, cidades, prato tailandês que a gente tem também. Então, foram nesses lugares, assim, onde tudo que se remete àquilo vem daquela cidade ou busca inspirar aquela cidade, né? Então, bastante culinária mediterrânea, azeite, legumes, salmão, peixe fresco, branco, né? Todas essas coisas, bastante erva, muitas ervas frescas, né? E então, mais para este lado mesmo, assim. E nas sobremesas, o que que o novo Toast traz de novidades aí nas sobremesas, que tu poderia citar algumas e dar uma descrição delas para nós aqui e nos deixar com mais água na boca? As sobremesas hoje eu tentei manter o clássico, mas com releituras, né? Com gostos e sabores e uma experiência gastronômica diferente para fechar o teu jantar, assim, né? Então, foi mais pra Fusion Cuisine, assim, né? Então, tipo, eu tenho uma releitura de cheesecake, que era um clássico da casa, mas hoje, sobre a minha visão, tem também a nova receita de um prato antigo, de uma sobremesa antiga da casa, que hoje está sendo feita de outro modo, Absolute Berry também, o creme brûlée. Então eu tentei manter algumas coisas e agregar um ponto de criatividade, de paladar dentro delas, assim, né? Então tá fazendo um sucesso bem bacana, assim, essa a Brooklyn Cheesecake Toast, né? Hoje, que é o nome dela. As pessoas comem e, tipo, ficam bem felizes quando chega na mesa, assim, né? Porque ela realmente é montada de um jeito diferente, como ela é uma releitura, né? Ela é uma desconstrução do prato. As pessoas ficam meio que... Uou, tipo, sabe? Quando chega na mesa, assim, não é uma cheesecake qualquer, né? Então, tá sendo mais ou menos assim. E agora a culinária também aqui do Peru também te inspira? Essa culinária que todo mundo tá falando bastante, da culinária, assim, aqui da América Latina. Ou tu segue aquele tripé mais, assim, Itália, França e Tailândia ou Asiática? Eu sigo mais os clássicos ali, mas com uma pitada contemporânea dentro daquilo. Eu ainda pretendo ir para mais esse ponto, mas aqui mais para frente, por enquanto eu quero... conseguir cativar o público com uma coisa mais acessível, para depois usar um pouquinho mais, assim. Então não dá para assustar de cara, né? Até porque a gente mora numa cidade onde as pessoas se criaram aqui, né? Tipo, no galeto, na polenta, na salada de maionese. Então a gente tem que ter um cuidado, né, para dar essa inovada. Então tem que cativar o público antes, para depois conseguir trazer ele para ter uma acessibilidade melhor ao inovar o paladar, né? Pois é, vocês estão vendo que é uma chefe moderna, né, atualizada, que está antenada no que está acontecendo na cozinha internacional. E claro, nós vamos ter ainda muitas outras surpresas ao longo desse tempo aqui no Toast. Eu te desejo todo sucesso. E agora vamos fazer uma cortadinha aí, a gente corta um pouquinho e vai direto para a cozinha preparar um prato especial para você aí em casa, telespectador, que pode repetir essa receita na sua cozinha. Então a gente vai agora para a cozinha do Toast com a Cris Screens. Vamos lá! Bom, então aqui agora na cozinha do Toast, eu vou preparar o nosso risoto mais clássico, que é uma releitura também de uma receita antiga, de um outro prato antigo da casa. E hoje a gente tem o nome dele como Risotto Napoli. Então, a gente vai precisar de 250 a 300 ml de caldo, que é esse caldo que a gente está fazendo aqui, né? Com legumes, né? Caldinho para cozinhar o risoto. Umas 150 gramas de parmesão. O tomate confitado, né, que é um tomate grape orgânico confitado,
Nata, umas 150 gramas também. Umas 80 gramas de queijo brie. Manteiga. Sal, cebola, alho e tomilho. Dois medalhões de filé. E a base do risoto arbóreo pré-pronto. Isso aí, agora a gente vai botar o óleo na frigideira, bem quente. A gente vai tirar o filme dos medalhões. Salzinho temperado. Esse sal é um sal defumado, que é bem fácil de fazer em casa. Faz sal grosso, ervas e vai um pouco de fumaça líquida. Quando a frigideira estiver bem quente, as ervinhas para aromatizar. Enquanto vai grelhando o filé, a gente vem com o risoto. Aí, primeiro passo, já que o arroz está pré-cozido, a gente vem com o caldo. O arroz. Com a nata. Se tiver creme de leite fresco também, fica bem melhor. Salzinho. Um pouquinho do nosso temperinho, aquele com o tomilho. E a gente já vem com o tomate. Essa quantidade dessa receita aqui serve duas pessoas. É importante para o filé dele criar essa crosta e a carne não queimar e não secar. A frigideira está sempre bem quente. Então, com a frigideira bem quente, tu vai conseguir dar a cor, selar a carne e manter o suco para ela ir cozinhando e ficar bem no ponto, não ficar aquela carne seca. O tomate confitado, ele solta o suco dele, então ele libera bastante sabor no risoto. Ele dá uma cor bem bonita, como vocês podem ver também. A gente pode vir com queijo brie. O filé, para ficar o ponto, que é o ponto que eu vou deixar a carne, ele já tá praticamente pronto já. Então ele vai ficar em fogo baixo finalizando aqui. E enquanto isso eu vou parmesão para finalizar o nosso risoto Napoli. Incorporou o parmesão, ele ficou homogêneo, ficou cremoso e está pronto.
para fazer aquela fita pro marido, pro namorado, pra mulher, pra esposa, te bota um tomatinho aqui em cima pra finalizar. O filé, os pedacinhos de queijo brie. Umas ervinhas. E tá pronto o nosso risoto Napoli pra vocês saborearem. Bom, pessoal, vocês acompanharam aí a preparação do risoto. É bastante simples, mas tem uns segredinhos. Eu só vou perguntar um segredinho para ela aqui, que ela falou do tomate confitado. Queria que ela explicasse um pouquinho como é que faz o tomate confitado, que é o segredinho desse prato também. Segredo. Não. Não, mas pode dar uma receita básica para o pessoal fazer em casa, que não seja tão elaborada quanto a tua, né? Não, não tem problema nenhuma. Tomate confitado nada mais é. Tudo confitado é cozido em banho-maria, no caso, e com uma gordura, um óleo vegetal ou animal, né? Esse tomate, ele é confitado com azeite de oliva, ervas, alho, um pouco de especiarias, né? E daí ele vai pro forno em baixa temperatura e ele fica ali mais ou menos uns 20, 30 minutos, numa temperatura até no máximo 80 graus, assim, para ele ir pegando sabor, para ele não cozir, mas ele não ficar cru e, tipo, explodir sabor dentro do tomatinho. Quando tu come, é sensacional. Então tá, uma explosão de sabores que eu vou provar agora. E daqui a pouquinho, então, a gente volta com mais Cá Entre Nós. Vou convidar agora a Rose Ribeiro para estar comigo aqui. A gente vai conversar um pouquinho sobre os projetos do Senac em Novo Hamburgo. Ela é diretora do Senac Novo Hamburgo e está trazendo muitas novidades também na área gastronômica. Fica aí, só um pouquinho, enquanto eu provo aqui.